protesta pacífica, sem violência. Nós marchamos durante 2 meses, nunca houve uma escaramuça, nunca batemos ninguém, nunca ninguém ficou ferido. Por que que hoje isso está acontecendo? Temos que ficar muito atentos, porque o que eu estou a ouvir aqui fora é porque o presidente Filipe Nyusi, ele quer que nós, que haja violência no país, para ele poder adiar as eleições no próximo ano. Porque se ele deixar de ser presidente, ele vai ser preso. Por exemplo, o julgamento que está a acontecer em Londres, na Inglaterra. O que é que tem? Ele só não está a ser julgado porque é presidente. Porque os presidentes têm uma imunidade. Enquanto você é presidente, você não pode ser julgado. Então, isso está. Ele quer prolongar com seu mandato, que é para ter essa proteção chamada imunidade, para não ser julgado. Não. Depois da teleconferência, membros da RENAMO entraram em negociações com a polícia com o objetivo de saírem à rua para marchar. Houve votação, depois vocês tiveram as manifestações que tiveram com sucesso. Quer dizer que uma negociação que levou perto de 3 horas. A polícia aceitou mediante condição de marcha pacífica e escoltada. Nós de manhã estivemos aqui e avaliamos devido ao comportamento de alguns vossos membros. E o senhor reconheceu. O senhor reconheceu. Então, nós não estamos contra marchas. Marcha é um direito. Todos Amém. Podem marchar. A partir de agora, sim, sim. Quem é que se compromete aqui, agora, dentre vocês, como dirigentes, sobre tudo aquilo que for acontecer? Porque nós não queremos vandalismo, estamos a dizer. Não queremos vandalismos aqui, não queremos agressões, não queremos ver vias obstruídas com pneus, porque nem são todas as pessoas, cidadãos que estão aqui, estão interessados com este partido e outro partido. Alguns vêm de onde vêm, porque tem família doente aqui na cidade, vêm visitar, outros querem sair, vão a Machamba para tratar de seus assuntos do dia a dia. Não tem nada a ver com este assunto político. Enquanto os membros da RENAMO se concentravam na sua sede, a polícia também se concentrava na sua máxima força para garantir a ordem.